was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked for. Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Não repara, gente, tô sem nenhuma, mas nenhuma maquiagem mesmo. Mas eu fiz preenchimento de olheira, mostrei até lá no Instagram. Se você não me segue lá, siga a Priscila Mello Blog. E, nossa, tá bem melhor, porque tava bem fundo aqui e mais escuro, e deu uma boa clareada. Mas, porém, todavia, eu estou sem make, então olha de longe. Gente, olha, acabei de arrumar aqui, eu tirei toda a roupa de cama da Clara pra lavar, tava precisando, tirei as capas de almofada e tudo. E aí eu coloquei aquele lençol novo que eu tinha mostrado pra vocês no último vídeo. Deixa eu virar a câmera pra vocês verem melhor. Aí deixei aqui, né, eu vou até guardar em outro canto, que tá secando lá no varal ainda, né, as capinhas de almofada e tudo. E aí amanhã eu coloco, porque até amanhã já secou. Mas olha que gracinha que ficou essa roupinha de cama. Gostei bastante, gente. Eu não vou ter o link, porque é da Casa Riachuelo, né? Mas no site vocês devem encontrar. Se eu achar o link disso aqui no site, eu coloco pra vocês aqui, porque foi na loja física que eu comprei. Gente, coisa mais linda. Olha isso aqui. Bem perto pra vocês verem. Clarinho, Minnie. Tem, é só a Minnie, não tem Mickey não, né? Porque muda o lacinho da Minnie. Olha isso, gente. Muito delicadinho, coisa mais fofa. A Clara ama a Minnie, ela vai amar isso daqui. Olha isso, gente, eu amei. E vai ficar bonitinho, mais fofo ainda quando eu colocar as almofadinhas rosas aqui, né? Ai, gente, que coisa mais linda. Amei demais. Gostaram? Comenta aqui. O que tem na sua cama? Acende a luz. O quê? Não, filha, é o... É o lençol! Você gostou? Ela tá procurando alguma coisa na cama. Eu falei, não, é o lençol. Lençol novo da Minnie. Você gostou, Clara? Hã? Fala com a mamãe, você gostou do lençol da Minnie? Sim. Ela já pode dormir. É, então você já pode dormir na sua cama, né? Pode? Aham. Ah, então tá bom. Olha, você tá falando, hein? Aí, gente, olha só. Eu não mostrei pra vocês aqui ainda. Mostrei lá no Instagram. Quem me segue lá já deve ter visto, né? Essa casinha de boneca que eu comprei pra Clara, ó. É a casinha da Polly, né? Mas assim, tem bonequinho da Casa Mágica da Gabi. Tá tudo misturado. Comprei bem na Shopee, gente. Olha que bonitinho. Só que aí ela vem desmontada na Shopee, tá, gente? E aí eu tive que montar ela todinha. E assim, não é difícil de montar, só é trabalhoso. Aí eu peguei um vídeo aqui no YouTube mesmo de um moço explicando, ele explica super bem. E aí eu consegui montar a casinha. E aí eu só peguei tinta de MDF branca pra poder pintar mais um pouquinho aqui, porque eu achei que veio meio manchada. Porém, conforme a Clara vai brincando, meio que vai manchando de novo. Sei lá, gente, é porque sou meio perfeccionista. Mas... eu achei fofa a casinha, gente. Se vocês quiserem, eu até posto o link aqui. Ela é bem baratinha, coisa de R$49,50. Mas vem desmontada, vocês vão ter que ter um trabalhinho aí pra montar, tá? Mas ela é bem fofa. A Clara aqui já manchou aqui com massinha, ó. Mas abafa o caso. E aí, eu comprei também lá na Shopee, né? Pra ela brincar aqui nessa casinha. Esses bonequinhos, deixa a mamãe mostrar, filha. Vem 13 bonequinhos da Casa Mágica da Gabi, aquele desenho, sabe? A Clara gosta bastante, ó. Aqui tem a Gabi, ó, o Pendi. Esse aqui é o que, Clara? A sereada. Sereada? E esse aqui? Bebê. Esse aqui? Não, Kitty Fada. Então tem todos os personagens da Casa Mágica, gente. Tem até, ó, tem duas sereiadas, tem dois pens, vem 13 peças. Vou deixar o link aqui pra vocês também. Ele é muito bonitinho, assim, ó, zero defeitos, muito fofo. Você gostou, Clara? Gostei! Ah, muito bem. Achei uma gracinha, gente, uma gracinha mesmo. Aí ela fica brincando aqui com a casinha, com os bonequinhos. E eu vou postar o link pra vocês na descrição do vídeo, tá? Olha isso aqui, gente. Eu tô lavando louça aqui, né, agora. E a Clara quer ajudar. Ela pegou, ó, o banquinho dela, subiu. E tá aqui. Você tá ajudando a mamãe, filha? Tá? Uhum. Ai, gente, essa fase, vou te contar, hein. When we wake,
birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oi, gente, eu ia até guardar, mas eu lembrei. Deixa eu mostrar pro pessoal do YouTube também isso aqui. Essa aqui é minha caixinha da Glambox. Eu fiz assinatura, já é o segundo mês que eu recebo, gente. E esse mês, olha o que veio pra mim. Veio uma máscara capilar de pitaia. Essa daqui, ó. Muito legal, né? Veio esse iluminador e sombra da Bruna Tavares. Deixa eu abrir aqui que eu tô com uma mão só. Ó. Olha que linda essa cor. Sombra e iluminador da Bruna Tavares. Ó, veio esse creme hidratante Derma Perfect. Hidratante corporal. Veio essa máscara de cílio aqui, ó, da Vult. Tá precisando de uma. Vamos ver se essa aqui é boa. Esse aqui é um hidratante facial. Olha só que legal. Tudo isso aqui, gente, eu fiz assinatura, né? Se você somar todos esses produtos aqui, dá mais de R$200 o valor. E a assinatura no mês é R$79,90, tá? E eu consegui cupom de desconto pra vocês. Então, tem 17% de desconto no meu link com o meu cupom. Vou deixar pra vocês aqui na descrição do vídeo, porque vale muito a pena. Aí todo mês chega na sua casa uma caixinha com vários produtinhos, de acordo com o seu perfil, porque na hora você preenche um formulário, coloca o seu tipo de pele, tipo de cabelo, rosto, seus gostos, eles vão mandando de acordo com seus gostos, com o seu perfil, os produtinhos na sua casa pra você experimentar todo mês. E aí você sempre vai ter produtinho pra você se cuidar, cuidar da sua pele, do seu cabelo, do seu rosto, maquiagem. E eu estou amando a experiência, gente. Então eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link pra vocês que quiserem fazer assinatura já com desconto, tá bom? Aí, gente, a Clara janta na escola já, né? Só que ela janta cedo. Então, quando ela chega em casa, geralmente eu não dou outra janta, assim, de comida, sabe? Arroz e feijão. Geralmente, eu faço um lanche. Dou um lanche pra ela, né? Ou pão de queijo, ou algum bolinho já pronto, algum lanchinho que eu faço já pronto, que deixo congelado. E hoje mesmo, ela já comeu pão de queijo, né, que eu já fiz pra ela na airfry. E aí eu vou fazer vitamina pra ela. Fazer vitamina, que a gente fala que é vitamina laranja, mas não tem nada de laranja, tá, gente? Leva banana, mamão, iogurte natural, ó. Ou pode ser leite também, mas eu uso iogurte natural. Às vezes eu uso leite. E um pouquinho de mel e uma colherzinha de aveia. Minha aveia que tá num potinho de queijo ralado. Nada a ver, né, mas tá... Ai, gente, preciso organizar isso. Então, bora lá, vamos fazer. Então, eu vou colocar aqui no liquidificador. Esse meu liquidificador é novo, inclusive, né? Vocês não viram. Eu mostrei no Instagram, mas bem pouquinho. Ele é da Mondo, ele é desse copo de vidro, sabe? Porque o meu outro queimou, estragou. E aí, eu preciso de liquidificador, eu uso bastante, né? Então, aí eu comprei esse aqui, tô gostando. Gente, eu vou mostrar pra vocês com mais detalhes daqui a pouco. Então, vamos fazer a vitamina. Então, eu vou colocar uma banana inteira. Essa banana aqui... é a nanica. Eu gosto de usar ela, por quê? Porque ela é docinha e ela é mais barata. Está mais barata que a banana prata, vocês acreditam? Pelo menos aqui está. Então eu coloco uma banana, metade de um mamão. Eu vou colocar o potinho de iogurte natural. Vou colocar também uma colherzinha de aveia. E um pouquinho de mel. Olha, ela já viu o que eu tô fazendo e já vai correr aqui pra querer ajudar. Não, mamãe, eu quero te ajudar. Então vem ajudar. Você quer ajudar colocando mais um pouquinho de mel? Então coloca só mais um pouquinho. Mamãe, eu vou abrir. Só um pouquinho, tá? Tá bom. Pronto, tá bom. Não fica muito. Pronto. Agora que você quer ajudar também, coloca a tampa ali. Sim. E é pro outro lado, filha. Pro outro lado. Hã? Pro outro lado. Isso. Assim? Não, do outro lado, assim, ó, ó. Pronto, agora deixa a mamãe ligar, que só a mamãe pode ligar, porque é perigoso, tá? Tá. Prontinho, gente. Eu coloco nesse copinho aqui, ó. A vitamina.
tampo. Vou colocar um canudinho aqui pra ela. Aqui, ó, gente, coloquei no copinho aqui pra ela. E aí, eu vou colocar nesse canudinho aqui, ó. Que eu comprei na Shopee. Comprei um kit com vários canudinhos com os personagens da Casa Mágica da Gabi, que ela gosta bastante. Aí ela escolheu, porque ela gosta de escolher, né? O pende. Vou colocar aqui pra ela tomar. Muito fofinho, né, gente? Eu vou mostrar pra vocês o kitzinho de canudo. Aqui, gente. Olha que gracinha. Aí eu comprei na Shopee. Deixa eu colocar aqui, fica melhor pra mostrar, né? Ó, aí tem esse personagem aqui, eu esqueci, que é o Gatuno, Sereiata, a Gabi, esse aqui que é o DJ Rizonho, Bebê Cacho, tô sabendo já o nome de todos. A Mufagata e o pende que a Clara tá usando. Tem de outros personagens também, tem da Patrulha Canina, é bem legal, gente. Aí a Clara ama ficar escolhendo qual canudinho vai usar. Aí eu comprei pra ela usar no dia a dia mesmo, pra tomar suco, tomar vitamina, tomar água. Ela ama. Vou deixar também o link aqui pra vocês, que eu sei que vocês gostam. Aqui, gente, esse aqui é o quadrinho de rotina que eu fiz pra Clara. Eu mostrei até lá no Instagram. Vou até mostrar pra vocês esse móvelzinho que eu comprei lá na Shopee de colocar brinquedo. Aí tá aqui o guarda-roupa dela, ó. E aí eu coloquei esse quadrinho de rotina pra facilitar aqui nessa rotina do dia, da noite principalmente, né? E eu colei ele aqui com esses velcros, tá vendo? Que eu comprei na Shopee. Eu fiz esse quadrinho de rotina, disponibilizei pra vocês e vou deixar o link aqui na descrição. É só vocês imprimirem, tá? O arquivo em PDF e plastificar. Eu imprimi e plastifiquei tudinho, gente, as tarefinhas. Não é difícil de fazer, tá? É bem fácil, em casa mesmo, gastando pouco, vocês conseguem fazer, imprimir, plastificar. E fica esse quadrinho aqui de rotina pra vocês utilizarem no dia a dia, ó. Que facilita demais, gente, a rotina aqui com a criança, né? Previne as birras, porque criança, gente, tem que ter previsibilidade na rotina, no dia a dia. Saber o que vai fazer, ter um horário mais ou menos ali pré-estabelecido, né? Pra ter, assim, uma ordem e a gente ter uma rotina com menos estresse, né, gente? Então, aqui eu coloquei, né, ó. Aqui era pra escrever o nome dela, né? Eu acabei não escrevendo. Aí eu coloquei aqui o dia quarta, a meta do dia não gritar. E o sentimento, né? E aqui, gente, eu coloquei várias tarefinhas, mas essas tarefinhas aqui tem várias, tá? Várias disponíveis que vocês podem utilizar, personalizar a rotina aí de acordo com a rotina do seu filho, né? Aí tem aqui a rotina da manhã, da tarde e da noite. Aqui, quando ela chega da escola, né? Ela faz um outro lanche, eu acabei colocando aqui o lanche da tarde. Aí ela tem um tempinho pra brincar, tomar banho, coloca pijama e organizar a bagunça, né? Das brincadeiras dela. E depois a gente faz uma leiturazinha e depois escova os dentes, faz a oração, vai no banheiro e vai dormir. E aí ela já sabe aqui cada coisinha que ela tem que fazer. O que dá pra fazer também é deixar a criança ir colando, né, as atividadezinhas aqui conforme ela vai fazendo, vai dando check e vai colando aqui também, tá? É uma boa opção. Né, filha? Você gosta de usar seu quadrinho? Sim, ela já tomou banho, né, gente? Então, o que ela vai fazer agora? O que você vai fazer agora? Depois que tomou banho, colocou pijama, organizar a bagunça, muito bem. Esse quadrinho de rotina tá disponível no Guia de Rotina Positiva, gente. É um produto que eu criei pra vocês com vários materiais sobre rotina. Tem muita coisa legal, gente. Sério, eu vou deixar o link aqui que vocês vão amar. Tem mais de 10 modelos de quadrinho de rotina, quadro do desfraude, mural de incentivos, ferramenta de cartão de sentimento pra gente conversar sobre sentimento com as crianças, um e-book falando sobre como lidar com birros, rotina do sono. Então tá bem legal esse material que eu preparei pra vocês. Então eu vou deixar o link na descrição do vídeo, tá bom? Hoje já é um outro dia, gente. Hoje é um sábado já. Vou continuar esse vlog aqui pra vocês. Hoje é dia das crianças, inclusive. A gente comprou uma bicicleta pra Clara. A gente deu de presente pra ela. E a gente tá indo levar ela ali na lagoa. E aí, pra ver se ela anda um pouquinho, né? Ela andou um pouquinho lá dentro de casa, gente. E aí a gente vai levar ela pra andar um pouquinho. Depois, como ela falou ali, né? A gente vê se a gente vai levar ela ali na sorveteria pra ela tomar um sorvete. Clara, qual é o seu sabor favorito de sorvete? De chocolate. Ah, tá bom. Primeira vez
da Clara andando de bicicletinha. Né, filha? Você gostou? Gente, ela já aprendeu a andar já. Mamãe, tive que colocar um cachorrinho bem aqui. Tinha que colocar um cachorrinho? Sim. Que cachorrinho? Você tem em casa? Sim, mas você esqueceu. Eu esqueci? Você esqueceu de colocar bem aí. E você lembrou? Você não lembrou, não? Eu lembrei. Ah, mas você não lembrou, você não trouxe? Ô, papai, eu quero que... Eu vou colocar uma foto no quadrinho que eu fiz de uma foto da gente comendo pão na chapa. Ah, tá bom. To be happy, how many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone, before you get to meet someone. Gente, deixa eu mostrar melhor pra vocês a bicicletinha da Clara, né? Ó, é essa daqui. Ela é aro 14, tá? E esse tamanho ficou ideal pra ela, tá? Ela tem 3 anos, tem... E só a altura dela, ela tem mais de 1 metro, gente. Mas eu não sei, assim, ao certo. Depois eu posso colocar até na descrição do vídeo, tá? E eu achei ela, assim, preço até em conta. Eu comprei pela Amazon. Vou deixar o link aqui pra vocês também. E aí ela veio desmontada. Deu um trabalhinhozinho pra montar, assim. Só essa parte aqui do guidão, que veio meio amassado. Mas aí no final o Johnny conseguiu montar, gente. Ela é bem bonitinha, né? Te gostou bastante. E a gente tava até pensando, porque uma vez a gente foi na loja, né? E a moça até tinha falado, ah, é melhor comprar o 16, que é maior, que ela vai aproveitar mais. Mas aí eu tava conversando com uma amiga minha, que é a filha dela, tá mesmo idade da Clara, né? E ela tinha ganhado uma bicicleta aro 16. E não ficou muito confortável pra ela andar, a filha dela até caiu várias vezes. Aí quando ela comprou uma dessa 14... E ela andou muito melhor. Eu vi que a Clara se adaptou muito bem com essa bicicletinha, andou super bem, né? Já vem com as rodinhas, então eu acho que o 14 vai ser ideal. Tá sendo ideal, assim, pra ela, o tamanho ótimo. E ela vai usar ainda bastante tempo. E depois a gente, claro, né, quando ela ficar maior, a gente vai precisar trocar. Mas eu gostei bastante, custo-benefício dessa bicicleta aqui foi bom. Então fica aí a dica pra vocês, a indicação. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá bom? E aí a gente comprou também um capacetinho, né, pra ela usar andando de bicicleta. Só que acabou que eu comprei depois e não chegou a tempo do dia das crianças. Aí ela andou até sem capacetinho, né, vocês viram lá no vídeo, mas tá pra chegar. Quando chegar nos próximos vídeos eu mostro pra vocês. Então, gente, bicicletinha aprovada. E eu vou ficando por aqui com esse vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça, deixa o seu like aqui pra mim. E também se inscreva aqui no canal se você não é inscrito. E se você não me segue lá no Instagram, me siga por lá, que lá eu tô presente todos os dias. É o Priscila Melo Blog, tá bom, gente? Então, um grande beijo, até os próximos vídeos. Tchau, tchau! Hey, I've been dreaming about you. Every night I see your clearest day. It's just something.